Um Bosch em lavadora de alta pressão lava um 300 Wander. Vale a pena? Compramos essa lavadora a mais para lavar o carro, a moto e as calçadas da casa. Ela veio bem completa, e apesar de ser compacta ela é potente, pelo menos para nós ela vai servir. Montamos ela e já testamos lavando a moto, tudo funcionando direitinho. O preço também foi ótimo, então na nossa opinião recomendamos a compra.